Joga pra ela, joga pra ela. É sardinhazinha, olha lá. Pode peixe. Alimentar, né? Pode, pode. Pode? Com peixe pode, você não pode com coisa que não seja natural. Ó. E aí, galerinha, beleza? Beleza, chefe. Beleza. Hoje é dia de pesca. Novamente, no mesmo lugar do último vídeo? Sim. Provavelmente é o mesmo lugar do último vídeo, porque eu gravo alguns vídeos e vou soltando conforme o tempo. E galerinha, a gente vem no lugar das trutas, cara. Eu tava ali no carro preparando equipamento e a fominha já tava aqui pescando. Quantos peixes você já pegou? Eu já peguei 10. 10 peixes? Já soltei, é. E você... Por quê? Eu tô aproveitando as crianças que tá dormindo, então eu tenho que aproveitar agora. Lembrando que o chefinho tá acordado e tá ali no carro. Tá aqui do lado, tá bom? Então assim, qualquer coisa, pai, tá chorando, entendeu? Toda forma, a gente vai tentar pegar um peixinho, porque hoje é dia de preparo. Eu não aguento mais fazer vídeo sem preparar o frito. Hoje tem que vir, né? O mais importante é o frito. Tem que vir. Então vamos pra pesca, chefe? Vamos. Sem mais delongas, acompanha esse vídeo aí. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Vem mais pra cá, pode ir mais pra cá. Só não fui ali ainda, ó. Na última pesca a gente tava ali, né? É. Doidinha pra comer um peixe, né, garçona? Ela, quando eu venho trazendo um peixe, ela vem vindo. Devagarinho. Ela sabe que vem o alimento. Olha lá, peguei. Pegou outro? Peguei, soltou. Não, tá aqui. Mas é pequenininho. Ela vai vir, quer ver? Ficou olhando. Esses peixinhos pequenininhos não tem... Amor, mas ela já comeu uns 3. Gulosa, hein? Olha lá. Ela sabe. Ela sabe que a chefa tá trazendo peixe, cara. Aham, ela sabe. Olha isso, velho. Olha lá. Olha lá. Esses picuazinhos aqui, esses peixinhos aqui, essas betarinhas. É, alimento dela. Olha lá a carinha dela. Se quiser, vai ter que vir buscar aqui, ó. E ela vem. Olha, olha o zóio. Olha o zóio. Daqui a pouco ela chega lá no clã dela. Jorginho, você vê a quantidade de peixe que os humanos tá dando pra nós ali, na moral. Nem porra, esses caras já engoliu, truta. Amor. Já engoliu, isso é um passa-fome da gota, bicho. Nem precisei pescar. Jorginho, não mergulhei nem uma vez, Jorginho. Nesse frio, na moral, ganhei um monte de peixe. Tá pesado o meu, acho que já bateu e eu tô... Já pegou? Abaixa a banda vara, puxa pra lá assim, ó. Isso, não, fica aqui. Nossa, que peso. Pegou pelo meio, certeza. Ó. Que vento, né, amor? Ventaço, tá? Pô, só tá nessas betarinhas aí, hein? Parece um papaterrinha. Olha os olhos dela. Oi. Com licença, senhora, vai comer isso? Olha, olha como ela vem, olha, ela vem toda essa bichona. Com licença, senhora, vai comer isso? Todos que eu peguei, eu acho que eu dei pra ela. Esses peixinhos aí é praga, uns esse 3. Aí não tem medida, não. Tá, morta de fome. É? Senhora, se importa se... Olha me lá. Do... Ah? Olha lá. Agradecendo. Esse é maior, hein? Ó! Baiacu. Ó o baiatu. Nossa, esse tigrinho é diferente, né? Ah, mano. As veias dele. É mesmo, aparece até a veia. Ai, que bonitinho. Esse aí ele não veio, ó, pegar. Caraca, bicho. O passarinho não vem, ó. Ele não interessa. Por quê? Porque... Porra, chefa. Ele sabe que não é dele. É. Olha lá. Aqui chama puffer fish, que é peixe soprador. Olha lá, ele cai, murcha e já vai. Aqui chama puffer fish, chefe. É. É, porque ele é peixe soprador. O bicho vai vivo pra barriga dela? Vai vivo.
E fica lá boiando. Não, lá. Morre no suco gástrico. Cara, mas tem um monte lá dentro já. Como que cabe? Fih, isso aí come 50 peixes desse aí. Amor, mas não cabe. Ah, não cabe, não. Como que você come, Daipão? Fala pra mim. Olha o teu tamanho. Amor, mas olha o tamanho do buchinho dela. Pois é. Você come 10 pão. É não sei que não cabe 10 pão. Vai cabe. 10 pão, um prato de comida, 3 copos de suco. Ai, amor. Não exagero, é, não? Não. Não é, não. Não é 10 pão, não. Não come 10 pão. Pior que não. Não come 10 pão por dia. Não. Chefe, pelo amor de Deus, chefe. Vou ter que resgatar as imagens. Opa. As imagens você pegou? Nossa, deu uma batida e... Soltou. Às vezes bate 2, 3 seguidos. Ué, mas eu tô pegando só... Olha lá, ele já querendo. Cadê? Aí. Ó, tudo. Maiorzinho, hein, chefe? É? É. Vai a cu. Ou não, né? Ou pegou pelo meio. Tem esse detalhe também, hein? Eu acho que é um baiaca, hein? Primeira trutinha do dia, chefe! Tamanhozinho bom, primeira mal, trutinha do dia! Até que enfim, hein? Uma trutinha, hein? Eu peguei 3 dela, mas peguei pequenininha. É? Pegou outra, chefe? Eita, acho que é enrosco, não é possível. Olha, a primeira trutinha, essa tá pequenininha, mas hoje o prato vai ser esse. Esse você não vai comer, não, fia. Que esse aqui é protegido por lei. Esse aí você não pode atacar o dentro, não. Pegou? Que é aquilo, gente? É enrosco. Não, não, não. Tem um peixe aí, chefe. Outro baiacu? Outro baiacu, chefe. Nossa. Caramba, baiacuzaça, chefe. Que isso? Ah, você pegou um fugu. O que, que é fugu? Pega a câmera, você pegou um baiacu espinho. Nossa, isso é raro, tá? Olha, você pegou um fugu, chefe. Pega lá. Venenoso. Esse é venenoso. Segura aqui, amor. Esse aqui é um fugu, chefe. Olha a cor dele. Esse aqui é problema, tá? Olha o quanto de espinho que esse carinha tem. Aham. Cara, olha esses espinhos. Cara... Se ele coisar na minha mão, é problema, tá, chefe? É, mano? É. Ai, ralou minha carretilha, ó. Ih, ralou tudo, ó. Ralou, amor? Ralou tudo aqui. Nem olha, amor. Olha lá. Nossa. Vou nem se preocupar. Só rolou um pouquinho. Olha a cor desse bicho. Olha o dente que ele tem. Chefa, que peixe mais bonito. Lindo, tá? E ele fica gordão, né? Muito espinho, cara. Olha isso. Olha isso. Nossa. Não pode nem brincar, porque aqui é tudo espinho, tá, rapaziada? Isso aqui, ele injeta... Eu acho que ele injeta toxina, ó. Olha a cor dele, pra esse você é ver. Raro, olha, hein? A cor dele. Olha aí, esse é raro, hein? É. Olha isso. Vai, chefa, água. Pega um arzinho, olha lá, nadou pra baixo, ó. Ele virou, pegou o ar e nadou pra baixo. Aqui você, pô, tem nem que dizer, aqui você barrou. É muito difícil pegar ele, muito. Muito difícil. E ó o prejuízo. Você viu que só ela só deitou pro lado? Ela só deitou, olha o prejuízo. Só deitou. Mas eu não vou me preocupar, não. Dá pra ver aí no vídeo? Vamos me preocupar, ela não. Ela só deitou pro lado. Vai estar num país que é bem mais barato, né? Tipo assim, Estragar. Vai ter que usar, amor. Agora usar... É, não, usar e detonar. É, sem dó. Esquece, vou ficar tendo dó de equipamento não, filho. O negócio é gravar vídeo e pegar peixe. Dá pra ouvir meu nariz.
Lógico, né? Lógico. Ué, tem um peixe aqui, é? Tem um guaru aqui na minha linha. Uma trutinha, cara, ó. Aí. Tá não, cara, é muito pequenininho. Ah, papalo! Não, não deixa, não preciso gravar essa não. Só essa aqui. Vamos soltar ela? Você afasta, Jordan. Não, pode chorar o que você quiser. Você afasta, cara. É, pra cima, mais reta a ponta da vara. Deixa pra cima a ponta da vara. Aí, agora bate pra cima. Pode chorar o que você quiser, Jordan. Você não vai se aproximar da água. Chega agora, já tá aí a isca. Ó, agora eu peguei um negócio bom. Amor, vem filmar, amor! Agora eu peguei um negócio grande. Bagulho grande, chefe. Grande? Grande. Miúdo, vai tá falando aí de pelo menos uns 2 quilos. Amor, o que você acha que é? Ah, eu não sei não, mas é um peixe redondo. Redondo? Será que é raia, amor? Pode ser raia. Você ligou o teu microfone? Liguei. Alexa, peixe grande, chefe. Um tarpon, chefe. Um tarpon? É um bagre. Um bagre gigante, velho. Olha o tamanho do bagre, chefe. Que isso, viado. Nossa. Caramba. Aí você... Olha o tamanho do bagre, velho! Calma aí, cara. Olha o tamanho desse bagre, velho. Olha. Bagre, mãe! É o bagre. É um bagre, mãe. Olha o tamanho do bagre, chefe! Aí, amor! Nossa senhora, velho! Ó! So good! Olha isso, velho! Olha, véi! Eles não podem ficar relando porque ele tem um musgo. Olha a cabeça. Ele tem um musgo, cabeça. Ele vai. Vou falar pra tu. Quantos quilos? Ah, velho, uns 2,5. Chefe, quase 3, tá? É, né? Quase 3. Vem. Pesadíssimo, chef. Né, amor? Muito. Vem pra cá, bebê. Perigoso. Ó, chefe, bagrão, né? Tem que soltar, né, rapaziada? Até porque nem é. Pô, tudo isso, não? Não, vai. Que massa, amor. Ó como ele vai. Ai! Não, aí eu mitei. Mitei ou não mitei? Aham. Uhum. Puxa vida. Mas vocês viram que bagrão, cara. Digite aí, quem tem experiência em bagre, qual seria o peso dele? Eu joguei ali perto dos 3 quilos, eu joguei. Talvez menos, talvez mais, não sei, cara. Mas eu joguei perto dos 3 quilos. Uma coisa eu sei, muito grande, cara. Já vi várias pessoas pegar bagre desse tamanho, eu nunca tinha visto. Aqui não, né? Nesse tipo de ambiente, não. Nossa, muito lindo, bicho. Mas acho que deu pra vocês verem aí, sentir um pouquinho da emoção, mesmo que eu não consegui filmar do jeito que eu queria. So small, watch the clock ticking off the wall.
But tonight I'm letting it go.